Vamos chegando aí, pessoal. Estamos preparando aqui mais uma live, mais com um grande ídolo. Hoje, direto de Belém do Pará, Paulo Bonamigo. Esse jogou muito. Jogou no Grêmio, jogou no Inter. Treinou Palmeiras, Botafogo, Atlético Mineiro. Olha só, rapaz. Vamos relembrar grandes histórias aqui. Vamos chegando aí. Vamos chegando, que tem bastante histórias. Enquanto vocês vão chegando aqui, eu vou aproveitar aqui, enquanto vocês estão chegando, para gastar aqui um minutinho e pouco só. E já voltamos, Bona. Fica à vontade aí. Todos os dias, faça sol ou faça chuva, os Nakamura se encontram para cultivar esses lindos tomates vermelhinhos. Os mesmos que a Alice nunca deixa de comprar quando vai no Zafari. E sabe por quê? Porque de uns tempos pra cá, o Paulo Roberto se revelou um pizzaiolo de mão cheia. A vida acontece quando você se encontra. Esta é a Jasmin. E no trabalho ela sempre diz sim. Sim, policial pode aproveitar o SESC. Sim, barbeiro também pode. O SESC é para todos. Sim, também é para você. SESC, a força do sistema Fê Comércio ao seu lado. Já estamos de volta aí. Ah, meu parceiro, meu amigo, Paulo Bonamigo, vivemos grandes momentos, pelo amor de Deus. O reboteiro, segundo dizia o Milton Jung, saudoso Milton Jung, narrador da Rádio Guaíba. Pô, bom amigo, que prazer falar contigo, irmão, direto de Belém do Pará. Boa noite, Bosco. Prazer é todo meu. É uma satisfação especial estar sempre falando para o pessoal do Sul, que a gente tem a oportunidade de vivenciar, relembrar as grandes experiências que a gente teve no futebol gaúcho. E prazer em revê-lo. Você que teve a oportunidade de nos acompanhar início da nossa carreira como atleta profissional dentro do Grêmio. E estou à disposição da gente poder bater um papo bem legal. Pô, branqueou o cabelo, hein, meu? Branqueou, branqueou. Bateu 66,0, ficou branquinho, O branquinho, tá vestiário branquinho. é muita incomodação mesmo ou não? Não, vestiário não. É, eu acho que às vezes mais o jogo. Eu acho que quando tu faz o que tu gosta, o futebol é muito prazeroso, porque a gente é sempre um privilégio. Quem trabalha com futebol sabe o prazer de poder trabalhar ao ar livre, poder fazer o que gosta. Eu, desde cedo, defini muito cedo, desde o meu tempo de juiz, quando a minha mãe me deu uma liberdade de poder ir para a rua, né, Bosco, ter aquela liberdade de poder jogar uma pelada, e ali tu já ter aquele sentimento, aquela paixão por uma bola, né? E essa bola foi marcante na minha carreira. Então, defini muito cedo o que eu queria, fui muito determinado dentro da minha profissão, fui um jogador que me apresentei no Grêmio com 16 para 17 anos e obstinei vesti essa gloriosa camisa, como a do Inter também. Tive o privilégio de vestir essas duas camisas no Rio Grande do Sul. E quando tu faz o que gosta, tu não se incomoda. Eu acho que tu trabalha feliz. Não, eu te perguntei isso porque o Murici teve problemas cardíacos, não quis treinar mais. Agora voltou lá, diretor de futebol. O Cuca também já teve problemas cardíacos. Agora, recentemente, o Adilson, cara, Capitão América, também teve em Curitiba, esteve internado. E porque é o estresse desgraçado, né, cara?
Eu acho que o estresse, a cobrança é muito forte, e principalmente em cima do treinador brasileiro, né? E nós temos por cultura, desde muito cedo, e você trabalha na imprensa, sempre de achar um culpado por alguma falta de resultado. E é normal que você trabalha muito sob pressão, e tu tem que saber administrar essa pressão. Eu sempre falo, acho que buscar esse equilíbrio, equilíbrio emocional, o equilíbrio de você poder comandar a sua equipe, tu tem que buscar um equilíbrio de vida também, numa alimentação sadia, numa atividade física mesmo, depois de se tornar um ex-atleta, procuro fazer um tipo de esporte que dê uma satisfação e que a gente possa, evidente, saber suportar o tipo de pressão. Principalmente aqui no Brasil, né? Que o treinador brasileiro, e nesse momento que nós estamos vivendo, e até a gente tem a oportunidade, esse é o momento que eu tenho que defender minha classe, que hoje nós estamos evoluindo muito em relação ao que se passou 30 anos atrás, ou 20 anos atrás, quando eu comecei como técnico, a gente enxergava o nosso adversário como inimigo, que era o grande erro dos treinadores brasileiros, a gente achar que do outro lado tinha um inimigo. E isso era muito criado, era muito fomentado pela própria, aquelas pessoas que cercam o futebol, um pouco a imprensa. Isso fez com que nós, treinadores, ficássemos um pouco muito desunidos e estagnados. Não procuramos dividir conhecimento, não procuramos fazer com que os grandes treinadores que nós tivemos, eu particularmente tive dentro do Belão, tive Seu Enio, Rubens Minelli, Tele Santana, Valdir Espinosa, Otacílio Gonçalves, eu vou esquecer alguém, Rubens Minelli, sim, cada treinador com uma ideia de jogo, talvez um pouquinho diferente do outro, mas que com certeza nos trouxeram muito conhecimento. E talvez se esses profissionais tivessem, na época, tomado a iniciativa do que está acontecendo hoje com uma federação mais unida, os estados mais unidos, os treinadores mais unidos, nós estaríamos até um pouquinho mais fortes, talvez mais representativos no mercado europeu, porque, sem sombra de dúvida, eu tive a oportunidade de abrir uma carreira no mundo árabe, eu tive a oportunidade de enfrentar vários treinadores de todas as nacionalidades, e eu não tenho a menor dúvida que, é claro que tem que respeitar, existe o técnico bom, o regular, o ótimo, excelente, mas eu sempre valorizei muito a escola brasileira pela dificuldade. A dificuldade que a gente enfrenta aqui de poder trabalhar, essa pressão que nós falamos aqui, que ela não existe nas outras culturas de outros países, até no próprio mundo árabe. Tu precisa ficar lá sendo campeão, mas aquela pressão de fora, de torcida, de quando o resultado não acontece, quase não tu corre risco o teu planejamento. Então, começou com o Caio Júnior, nosso irmão saudoso, que hoje está com uma Wagner Mancini, Dorival Júnior, Zé Mário, Lazzaroni, enfim, uma federação que está lutando. Nós estamos nos capacitando mais, estudando mais. A CBF está ajudando um pouquinho mais nesse momento. Tinha que ter ajudado mais lá atrás para poder dar os cursos de capacitação, porque os atletas hoje estão querendo conhecimento, né, Bosco? Eles estão querendo hoje, se tu vai na frente de um grupo, vai só com aquele teu quadrinho normal do tempo de mexer. Não, eles querem a data show, tudo ilustrado, tudo determinado, tudo posicionado, esclarecido, qualquer detalhezinho. E se te faltar isso, tu fica fora, tu tem que estar atualizado, tem que estar realmente fazendo os cursos de cada... os cursos que te dão a própria licença para poder trabalhar. Eu tive a oportunidade de fazer em 2014, na Ásia. Se tu não fizesse esse curso, tu não continuaria. Evidente que deu um conhecimento, uma capacitação maior. Mas eu ainda aposto que a gente vai recuperar esses mercados que a gente perdeu no mundo árabe. A gente era praticamente dominante. Aqui no Brasil, nós sempre fomos muito dominantes. E hoje nós estamos perdendo muito mercado. Mas eu tenho certeza que a curto prazo a gente vai resgatar isso. A própria conquista do Rogério Ceni agora com o Flamengo já é um passo bacana. Pessoal chegando aqui, Abede. Boa noite, João Bosco. Um abraço, meu amigo e convidado.
meu amigo Valdir Reck, boa noite, Reck. André Alemão, boa noite. Meu cunhado, meu cunhado em Juiz. Não é o teu cunhado, eu acho. Esse Reck é um amigo meu aqui do Clube Geral de Santana. Ah, tá bom, de Porto Alegre. Tá? André Alemão, boa noite, direto de Pedro Osório, Bona jogava muito, Volney La Roça, este Taffarel engolia do meio campo, diz que tu jogava, chutava forte, quem mais aqui, pessoal chegando aqui, olha o Guaraci Silveira aqui, muito bom jogador, o famoso reboteiro, isso mesmo. Alô, Carmen, um grande abraço, boa noite, Bosco, boa noite, Carmen. Alô, olha o Valdir Reck. Anda longe, João. Anda. Bom amigo está em Belém do Pará, treinando o Remo lá. Aí, Teca, boa noite ao convidado, bom amigo. Show, muitas resenhas. Olha o meu filho aqui, o Genaro. Grande bom amigo. Esse aí é... tentou ser goleiro no Grêmio, mas não foi estudar. Luiz Otacílio. Esse jogava uma bolinha redonda e não chamava ela de senhora. Era tu, pois tinha intimidade. Quem mais aqui? Gerson Juninho, meia cancha do Grêmio, bom amigo, Cuca e Cristóvão. Como não lembrar? Abraço, Bosco. Abraço, bom amigo. Abraço. Santos Enio Herr, grande jogador. Abraço, João Bosco. Bate-papo. Alô, Sayonara Barbosa Pontes. Aí saiu, boa noite, boa noite. Boa noite. Tu vê que noite. O pessoal está ligado e lembra desse meio-campo, hein? Bonadio, é, Cristóvão e Cuca. É, tu vê como o Otacílio, na época, eu acho que ele sucedeu o Valdir Espinosa, que já tinha uma mentalidade de um futebol bem propositivo, de marcar bloco alto, de ter o controle de jogo. E aí a gente tinha um meio-campo que era muito, que rodava muito, circulava muito, e tinha qualidade de jogo, a gente marcava e jogava, o Cuca ajudava muito, era um meia que entrava na área, fazia gol, mas também nos ajudava muito na marcação. Eu e o Cristóvão, a gente revezava um em cada lado, o Cristóvão com uma facilidade de fazer iniciação incrível, com muita habilidade, eu mais na qualidade de passe, de chute, de inversão. E o Valdo... Às vezes o Valdo, o Jorginho, principalmente o Valdo, era um jogador muito importante, porque ele se tornava determinante no momento que ele vinha e fazia superioridade numérica no setor de meio campo. A gente sempre tinha o controle do jogo, porque o Valdo era aquele homem que fazia com que nós ficássemos sempre com a posse de bola, ficava sempre colocando pressão no adversário. Então, esse, sem dúvida... Dentro de vários, já joguei junto com o China no Grêmio. O Grêmio formou, Bosco. Eu sempre falo, eu aprendi dentro do Grêmio. O Grêmio doutrinava a categoria de base na década de 78, 79 e início da década de 80, que foi uma década em que o Grêmio ganhou muitas conquistas importantes. A gente veio muito, muito forte mentalmente da base, muito bem trabalhado. Se eu começar a falar o nome de todas as pessoas que ajudaram naquela época, eu vou com certeza cometer injustiça, mas tu vai lembrar do Paulo Lumumba, Jaime Schmidt, Vomir Meneghetti, Fernando Zacoteg, eu disse que eu ia esquecer alguém, mas são pessoas que na base já mostravam o que é saber jogar com sentimento, com sentimento. Isso era uma coisa quase como uma obrigação nossa dentro do nosso dia a dia, a gente... sentar naquela cadeira do Olímpico, se imaginar vestindo aquela camisa do Grêmio e realmente quando entrar no campo sempre entregar o máximo dentro das quatro linhas. E aí formou-se safras de grandes jogadores do Grêmio que além de grandes jogadores foram campeões também numa mescla trazendo jogadores já consagrados como Paulo Isidoro, De Leon, Batista, Leão, e aí veio aquela safra do Paulo Roberto, Baidec, Casimiro, Bonamigo, China, Odair, Renato Gaúcho, Valdo, Caio Júnior, Raul, João Antônio, era ano após ano, vinha safra, e os meninos que vinham com apetite,
vinham com uma fome de vitória, e isso realmente nos, nos deixava o Grêmio numa década extremamente vitoriosa até, até 88, 89, onde fiquei no Grêmio, num ciclo assim, onde o Grêmio se tornou, eu falei, sempre falo, é, de um clube grande, como era na, em 80, mas para um clube gigante, porque começou a, as conquistas internacionais que realmente tornaram o Grêmio essa potência mundial que é hoje. Tu jogasse com o Valdo e depois tu fosse treinador do Valdo no Botafogo? Mas o Valdo em fim de carreira já, né? O Valdo em fim de carreira, joguei com o Valdo, no vinho. Pô, tem episódio, uma historinha que eu posso contar para você, mas não me chama muito para a história, mas essa é bem interessante. Foi bem bacana que eu não vou citar quem era o treinador, mas na época foi um ano da década de 80, que o treinador teve uma dúvida, chamou 10 para dentro do vestiário, ele e o diretor. E a gente ali do Grêmio sempre foi muito fechado, né? Mas todos, e eu na época eu devia estar com uns 23, 24 anos, e nós vínhamos jogando com uma determinada equipe, com o Valdo jogando, e o Valdo surgindo da categoria de base. O Valdo jogando até como um falso 9. E aí o treinador, na época, ele colocou dentro do grupo essa situação de definição. O que vocês acham? Vamos começar com o Valdo ou vamos começar com o Caio, que era o ataque da Libertadores? Então, isso era de manhã, no domingo de manhã, o jogo seria um Grenal, era um Grenal, um jogo importante. E isso era 10 horas de manhã, quando desceu quase todo o grupo que... Daqui a pouco, quem abre a porta? O Valdo abriu a porta e botou a cabeça assim e queria entrar, e os caras, não coloca, então, sabe? Aí ele voltou, ficou constrangido, e aí é normal que não houve uma unanimidade, houve uma divergência, não, mas a gente sempre foi assim. Quando chegava no campo, entregava o máximo, mas foi uma situação bem curiosa que aconteceu na época. Muitos queriam o ataque que tinha sido campeão da Libertadores, e outros queriam o Valdo participando, que ele estava surgindo como um grande craque, como foi. Eu me lembro da estreia dele contra o Sportivo em Bento Gonçalves, que tu vai enfrentar agora, foi sorteado hoje, Copa do Brasil, o teu time, o Grêmio, vai atravessar o país para jogar em Bento Gonçalves com o Sportivo treinado pelo Luiz Carlos Vinck. É verdade, eu fiquei sabendo hoje, estão definindo a data, que não tem a data específica, Copa do Brasil é jogo decisivo, são todos jogos pesados, e eu tive a oportunidade agora de disputar a Série C, e o nosso grupo teve o Ipiranga de Erechim, e o Ipiranga de Erechim desclassificou no último minuto a sua subida para a Série B, um gol que o Londrina fez aqui, o Remo nós já estávamos classificados, eu não estava participando do jogo porque eu estava com Covid, que era o último jogo da fase classificatória, eu não participei. E aí o Londrina buscou a classificação, a vaga aqui dentro de Belém. Mas vai ser... A gente sabe que o Sportivo evoluiu muito em termos de estádio, está bem, tudo bem, o futebol gaúcho está no nível bem... das equipes vêm jogar. Até o meu próprio São Luís de Juiz, ano passado, disputou a Série D e foi para os mata-mata, fez uma excelente campanha. Então, o Valdo, eu fui treinar ele no Botafogo em 2004, que eu assumi um projeto no Botafogo, que o Botafogo estava... Eram 24 equipes na época, e o Botafogo já estava com 28 rodadas na zona último colocado. Isso em 2004. E aí, quando eu estava viajando para acertar com outro time do Rio de Janeiro, na época, o Valdo me liga: Bona, vem aqui, só escuta o Bebeto, faz uma reunião com o Bebeto. Quando eu fiz a reunião com o Bebeto, aí não teve como não rejeitar. E o próprio convite do Valdo, que a gente tinha feito uma parceria como atleta fantástica, fui para o Botafogo, tivemos um tempo de preparação, porque era uma época de Copa do Mundo, conseguimos fazer uma preparação boa,
acabamos salvando o Botafogo na última rodada, jogando contra o Atlético Paranaense, que estava disputando o título com o Vasco da Gama, título de campeão brasileiro em 2004. E o Atlético precisava ganhar do Botafogo, e se nós perdêssemos, nós cairíamos. E nós conseguimos na Arena, naquele time do Atlético, que era Atlético Paranaense em 2004, era Alex Mineiro, Kleberson, jogadores fantásticos. E nós conseguimos empatar lá e conseguir salvar na última rodada. E, curiosamente, o treinador do Atlético Paranaense era o Liviero Cupi, que tinha montado todo o Botafogo, organizado, feito 18 rodadas. Depois, eu acho que o Mauro Galvão assumiu o Botafogo mais alguns jogos. Depois teve outro treinador que eu não lembro. Eu era o quarto treinador da época. Aí os dois times estavam comemorando. Nós abraçamos o Levir também. O Petralha ficou muito enraivado. Deve ser que ele queria a conquista, né? E o Levir ficou feliz porque também ele ia participar do processo de queda, né? Que ele não queira, ele que tinha montado, tinha vindo com o Botafogo, acho, da segunda divisão, em 2003. E aí foi bem bacana. E o Valdo jogou, João Bosco, jogou muita, mas assim, ele tinha 40 anos. Eu tinha um meio de campo que era o Valdo, o Túlio e o Fernando. O Fernando era mais velho que o Valdo, mas ainda tinha uma capacidade física fantástica. Jogando profissionais acima da média. E o Valdo jogou aquele jogo, assim, foi uns jogos assim que eu vi o Valdo fazer partidas. Foi um dos maiores jogadores com quem eu tive o prazer de jogar junto. E ele fez uma partida assim inesquecível, foi a última partida dele pelo Botafogo mesmo, e conseguimos salvar o Botafogo nesse episódio em 2004. Olha, isso aí às vezes conta como conquista, né? Porque o clube tinha dado praticamente como rebaixado, 28 rodadas, faltavam 20 jogos para nós, mas nós tínhamos que ter um nível de aproveitamento acima de 60%, 70%. Então, é complicado, porque era o último colocado, não era o da zona da água ali, dos últimos quatro. Era a lanterna mesmo, o campeonato todo. Mas reagimos, conseguimos ter uma média boa de pontuação e na última rodada a gente conseguiu livrar o Botafogo. Tem dois abraços para ti aqui. Um do Juca Kozlowski. Jogou contigo no Atlético São Geraldo de Ijuí. Que legal, rapaz do céu, esses caras. O Atlético São Geraldo foi a minha primeira equipe amadora que eu comecei. Eu só vim pro Grêmio porque esse Atlético São Geraldo eu não sabia nem colocar chuteira. Eu gostava de jogar de pé descalço. Quando colocava a chuteira no pé, o pessoal, pô, põe uma atadura. Eu disse, tá maluco, colocar atadura vai me deixar todo amarrado. Eu gosto de jogar de pé descalço livre. Tinha alguns jogos que eu tirava chuteira e jogava de pé descalço no meio do... A gente chama de colonos, assim, sem ser preconceituoso, mas os colonos chegavam o aço. E eu gostava de jogar de pé descalço. E às vezes eu tirava, e esses caras me ensinaram muita coisa, Pô, aprendi muito. A gente ia de caminhoneta, de um comboio, eu ia até a 20, 30, 40, 50 quilômetros de Juiz para jogar nas competições. E aí eu fui convocado para a seleção de juiz da Amadora, que aconteceu, para jogar contra aquele time que o Tele Santana gostava muito, o Sub-17. Na época era Infanto Juvenil, que tinha Joana, Jorge Leandro, e o Tele gostava muito, em 77, de treinar contra o Infanto Juvenil, mais até próprios juvenis, na época, que eram os mais próximos do profissional. E aí eu tive destaque, já dentro do jogo, depois do jogo, o Jaime Schmidt já queria eu, Guilherme Macuglia e o Tony Macuglia, os três que formavam meio campo de Juiz, para seguir para Porto Alegre. Aí eu falei, olha, tem que falar, eu não tenho pai, nunca, minha mãe sempre foi pai e mãe, desde pequenininho, eu disse, tem que falar com a minha mãe, eu não tenho como, eu estava terminando meu segundo grau. Aí, no dia seguinte, aparece em Juiz, 420 quilômetros, é evidente que é uma trajetória, aparece de carro o Fernando Zacoteco com a esposa passeando e com um contrato já, ó, tem um contrato a partir de agora,
tu pode assinar. Nós já vamos depositar 1.000 cruzeiros na época, eu lembro bem do meu primeiro salário. E você, a partir de hoje, era setembro isso, acho, era o 19 de aniversário da cidade, um jogo amistoso. Você se apresenta em dezembro, quando terminar o segundo grau, em Porto Alegre. E isso mostra como trabalhava bem a visão, né? A visão do Céu Jaime de ver os três jogadores de Juiz e destacar lá, nós destacamos no jogo contra o Grêmio. Em dezembro, me apresentei no Grêmio. Mas esse time amador aí era fantástico. Era o Atlético São Geraldo, Verde, com uma lista no meio, mas era um momento, um ciclo da vida nossa fantástico, que eu tive um aprendizado, um crescimento como pessoa também importante, que eu convivi com pessoas muito bacanas. E como jogador, de fazer cada vez mais o meu sonho ficar mais perto, né? Tá mandando um abraço para nós aí, para ti, para mim, o Badico, centroavante. Diz ele que nós somos os padrinhos dele. É que eu sou o Bagé. E eu trouxe ele. O Badico é treinador, eu sei que ele é treinador também. Não, Badico, ele é treinador, mas ele jogava em Bagé e eu trouxe ele para o juvenil do Grêmio aqui. Bom tempo aí. O Badico, Grande abraço, Badico. Grande abraço pro Badico. Eu acho que ele jogou no Inter também depois. Eu joguei com ele no Inter. É mesmo, é? Eu joguei com ele no Inter, que eu lembro dele no Inter. No Grêmio, acho que ele chegou uma década, acho que eu não que talvez ele fosse um pouquinho mais novo que eu. Mas eu encontrei ele no Inter, joguei no Inter. Eu acho que foi goleador no interior, depois ele veio pro Internacional em 91... 90, nessa época. Olha aqui, grande, ó. Grande Badico. O Bibo pedindo aqui. Boa noite, Bosco. Pede para o Bonamigo contar alguma resenha da Libertadores de 83. Na Libertadores ele não vai contar, ele vai contar a discussão do Paulo César Caju com o Renato Gaúcho em Tóquio, no Dois Toques lá. O que acontece lá no Grêmio, naquela época, o Grêmio era muito fechado, o que acontecia lá dentro, ficava tudo lá dentro. A gente... Foi num rachão, rapaz, coisa do futebol. Estava naquele rachão que o Espinosa gostava para deixar de fazer antes do jogo. Era o time do Renato que ele montava contra o time do Caju. E aí deu aquela confusão. O Renato, se não correr amanhã, ele foi de dedo. Foi de dedo e tem que... O Renato foi ou o Caju? Foi o Renato. O Renato era garoto, né? Porque o Caju era um cara experiente, os caras que foram contratados só para jogar Libertadores, o Caju e o Mário Sérgio. Mas o Espinosa foi muito esperto, né? Foi muito, muito treinador nesse sentido, que ele conseguia... Nossa, teve uma confusão uma vez, numa excursão na Suécia, ele era treinador. Essa excursão que a gente ficava prolongada, de 40 dias, e a nossa briga era... Eu e o China jogávamos de volante, e o que acontecia? Renato, volta com o lateral. E lá o Renato voltava jamais, não voltava de jeito nenhum. E aí nós, como volante, tínhamos que baixar em cima do lateral que apoiava, mas ele também... A gente organizava uma forma da bola chegar para ele resolver para nós. Mas chega um ponto da competição que a gente tinha... nós estávamos quase 40 dias fora de casa, saudade de família, aquela coisa toda. Chegamos dentro do vestiário, começou a bate-boca. Daí começou a parte defensiva, era Luiz Eduardo, China, eu, contra o Renato, Osvaldo... talvez um outro atacante que vinha, mas assim, ó, coisa de bater peito com peito, nariz com nariz e sair na porrada, quase sair na porrada. Então, mas depois o Espinosa era expertise nisso, ele chamava, juntava, botava uma cervejinha, ó, gente, pô, nós estamos num time só, aqui é um espírito de equipe, tem que reinar, vamos dar um jeito de cobrir um pouquinho ali que ele vai resolver lá e ele resolvia, depois no final ele resolvia, né? Mas
mas era tudo no fundo era aquele desejo muito grande de conquista, né? Isso era demonstrado, né? Que a gente queria demais essas conquistas, principalmente ser campeão mundial, tornar a instituição Grêmio realmente uma instituição gigantesca. Nesse bate-boca em Tóquio lá, o Paulo César Caju ficou quieto ou não? Quando o Renato deu a dura nele, não? Ele, não, foi... Aí veio a separação. Ele e o Renato foi, não, tem que tirar ele. Aí o Renato era amigo de Espinosa, pô, Espinosa, não, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. O Renato já dava alternativa. Já dava até as opções. Mas foi bacana o seguinte, que chegou em Tóquio, depois tu olha, talvez foi a partida tática do Renato no Japão, que ele mais voltou com o lateral. Porque eu falei da experiência do Espinosa dele comandar, mas ele foi muito inteligente na parte de organizar o time, porque a gente jogava num 4-4-2, assim, com o Mário Sérgio, que era o falso ponto esquerdo, ele vinha e se transformava no quarto homem. E o Paulo César Caju era o jogador mais centralizado na frente dos volantes. E aqui que fez o Espinosa, como o Paulo César Caju era o cara mais estudado, mais conhecido, na época não tinha a tecnologia, as informações que tem hoje, tão rápidas, mas o pouco que a gente estudou do nosso adversário era que era um time que tinha um jogo aéreo muito forte e que eles tinham uma intensidade de jogo muito forte, normal, de equipes da Alemanha. E que nós tínhamos que ser forte, determinados, sermos muito táticos, correr bastante, como foi, porque o jogo foi para prorrogação. Aí ele abriu o Mário Sérgio, o Paulo César Caju, na ponta esquerda. O Renato não era um atleta tão conhecido, era um garoto. Centralizou o Tarcísio, que era o nosso... E colocou o Renato, que ficou um para um o tempo todo, o jogo todo, praticamente, com um lateral de 1,90m de altura, com cintura dura. E o Paulo César Caju com um lateral marcador, o melhor marcador dele, e ainda com outro volante fazendo a dobra. Aí jogou o Mário Sérgio, comandou o meio-campo, e o Renato, no lado direito, um para um, ele desequilibrou. Então, o Espinosa, taticamente, ele foi muito, muito inteligente em Tóquio, ele ter essa sensibilidade, até de deixar um pouquinho o Paulo César mais longe do Renato. Mas foi o primeiro gol, até foi o Caju que deu um passo para o Renato para a saída do gol, do primeiro gol, se eu não me engano. E aquela excursão que o Grêmio fez para a Suíça, eu acho, foi isso? E tu ficou bravo que fosse... que te sacaram fora e tu foi a pé para o hotel? O que houve? Puxa, pô, isso aí quem me lembrou, rapaz, eu encontrei meu irmão, nosso saudoso e afetuoso, Caio Júnior, poxa, quando eu me encontrei com ele nos Emirados, aí ele contando essa história, que a gente se dava muito bem, porque ele, quando ele subiu, eu tinha 24 anos, ele tinha 20 anos, a gente dava muita força para, principalmente a gente que foi formado dentro do Grêmio, dava muita força para a base, porque a gente sabe o que a gente passou debaixo das arquibancadas do Grêmio lá, todo dia sonhando. Na caverna. A caverna, os caras subiam na caverna. Bosco, chegava 1h da manhã, tinha atleta que subia naquela caverna, nós tínhamos uma televisão só, era uma para 30. E aí ele subia com um espeto pelado em cima da televisão, em cima do armário, e ficava surfando com televisão, e ela vai cair! E nós, desesperados, tentando segurar a televisão. Sabe? Então, tem algumas histórias de base lá, essas eu posso te falar, que assim, são bem marcantes, assim, porque foram aqueles quatro que pularam o muro no Grêmio também, que eram dois loirinhos e dois escuros. E olha que o Grêmio era tão... E dois, não dá para... Tem que cuidar com a discriminação, não dá para dois mais escurinhos. E aí a gente teve inquérito quase 6 meses dentro do Olímpico com os 3 diretores chamavam você. Por amigo, você sabe quem foi? Ninguém, Bosco, ninguém entregou os 4. Nenhum. Ninguém que morava na caverna entregou algum atleta. Então, isso era cumplicidade já. Existia desde a base ali. A gente vai levando ensinamento para a vida. Mas, enfim, voltando, qual foi a pergunta que tu... O que aconteceu? Que te sacaram jogo na Suíça, fugi, e tu, né? Foi... Eu estava tentando fugir. Foi aquela cabeça quente que tu...
tá achando aquela injustiça, que às vezes o treinador faz uma mudança estratégica, tu tá jogando bem, mas quer rodar o time, coisa muito, muito normal hoje. Mas na época eu pensei, olha, pai, eu acho que nós viemos de ônibus, estou meio chateado, estou de cabeça quente, eu vou direto pro hotel. Aí, pô, tu vai, daqui a pouco tu começa a andar, o jogo continua, era um amistoso contra o time de Berna, no torneio. E quando vê, daqui a pouco eu comecei a não achar o hotel, eu não me lembrava. Depois tu começa só a pensar, tua cabeça sai pensando, pô, por que que saiu? Tá fervendo, tá vermelho, piruzão, aquela coisa toda. E quando vai, não acha o hotel. Quando eu achei, depois de quase 2 horas, aí eu chego com muita fome depois do jogo, e aí o Caio, nós jantamos tudo fora, não tinha comida dentro do hotel, você passou. Aí fiquei com fome, com vontade, não tinha nada no quarto, e o jantar nosso tinha sido oferecido num restaurante fora do hotel. Então, foi um episódio que um amigo, Caio, lembrou isso nos Emirados, isso deve ter sido em 80, no ano de 85, 86. Eu vou rodar um gol teu aqui, para ver se tu lembra desse gol, porque até eu faria esse gol aí. Duvido. Vou rodar para ti aí, até eu faria esse gol. Duvido que eu vi você jogando. Mas esse jogo começou com um grande equívoco. Repare, o juiz José Roberto Reis marcou pé alto do zagueiro Caio. O goleiro Tonho pensou que fosse 2 toques, tiro indireto, e nem foi na bola chutada de longe por bom amigo. Os jogadores e a pequena torcida do Grêmio comemoraram. Tonho ficou furioso e partiu para cima de José Roberto Reis. Mas não adiantou. O juiz disse que não fez o sinal de 2 toques e confirmou o gol. Tu lembra desse gol, né? Eu lembro. Acho que no Tobias, né? Foi no Tobias. Não foi Tobias. Toinho, do Toinho. São Paulo. Toinho. Ele imaginou que fosse uma batida em 2 tempos, que tinha que tocar. Não quis arriscar. Foi um chute, nem foi muito forte, né? Foi de longe. Obrigado, né? Obrigado, gol. E foi fácil mesmo. Mas tu batesse direto, né? Tu batesse direto porque tu viu que o José Roberto Reit não deu os 2 toques ou tu chutou? Eu chutei porque eu lembro que esse jogo devia estar um pouco molhado. Então, pela forma como batia uma bola mais rasteira, a ideia foi de colocar uma bola para criar dificuldade. E, na época, as informações tinham em relação... A gente tinha as poucas informações, que às vezes vinha até entre a gente, ó, em relação aos goleiros, né? Segurança de goleiro, aquela coisa toda. Vamos chutar de longe, aquela orientação que vem. Então, não custa nada, às vezes em quando, tentar a sorte, né? Agora eu vou rodar para ti. Eu vou rodar outro gol aqui, que esse eu não faria, e muito profissional não faria. É um Grenal aqui. Olha só o gol que tu fizesse, cara. Vamos ver se tu lembra disso. É Silvaldo. Intermediária do Inter. Deu no meio. Osvaldo foi desarmado. A recuperação. Golaço, golaço, golaço! Gol! Bonamigo para o Grêmio! E aí, meu... Esse, claro que eu lembro, tem que lembrar desse gol, porque esse gol foi uma decisão e o Inter era tetracampeão e nós recuperamos a hegemonia, vencemos 2-1, esse gol foi aos início de jogo, 4 minutos, mas foi uma bola que eu peguei até de fazendo curva, ela saiu com muito efeito, eu não querendo defender o Taffarel, foi uma bola difícil, pegou muita potência e foi importante esse gol, porque talvez o Bosco deve lembrar, eu tive momentos de lesões que me atrapalharam muito minha carreira, no início da minha carreira, em 82, que foi o ano que eu surgi no Campeonato Brasileiro, que eu tive destaque, jogando um excelente Campeonato Brasileiro. Eu fiquei de fora da decisão, eu tive uma torção de joelho no Maracanã, no primeiro jogo, e perdi as duas finais, os outros 2 jogos no Olímpico. Em 83, eu tive na Libertadores, eu disputei a primeira fase, que era Flamengo e Olímpia, e nas fases de mata-mata, eu quebrei o meu perônio no Campeonato Brasileiro contra a Desportiva.
Então, esse gol foi importante, foi uma consolidação de uma carreira, porque a partir dali, 85 até 89, eu tive uma regularidade muito grande dentro do Grêmio, assim, uma sequência muito positiva. Vamos embora de novo. Essas coisas da tecnologia não são mole, né? Eu estou muito longe, falei para ti. Eu parei aonde mesmo? Onde é que tu ouviu até? Olha aqui. Olha aqui. Eu te disse que ele ia entrar. Lê na tua tela. Quem é que está te mandando um abraço aí? O Oswaldinho, cara. Que é isso? Grande Oswaldo, cara. Putz grila. Esse jogava muito, cara. Esse, para mim, foi, olha, o time da Libertadores foi importante demais. Mas Oswaldo, o que ele jogou na Libertadores... Esse cara, para mim, foi... Olha, para mim, o Oswaldo, China foi muito bem, mas o Oswaldo, ele... Porque o Oswaldo, ele fazia aquela função para dar liberdade para o Tita. Ele fazia... Ele era um meio ofensivo, ele se transformou em segundo volante, então ele marcava e chegava e fazia gol, né? Ele tinha uma facilidade de pisar na área e pisava com uma facilidade impressionante. Então deixava o Grêmio assim muito, muito, uma transição muito, muito facilitada com o Oswaldo jogando nessa função. Um grande abraço, Flávio. Tu não está naquele grupo de Whats que só os campeões do mundo estão? Mas a Europa diz que ele bota um galo. Diz que ele bota um galo toda manhã para cantar no grupo de Whats. É, todo mundo lá, de manhã cedo. Tá o grupo, tá o China. China é nosso capitão lá. China, é, né? China, Oswaldo, Robson, Lambari, Odair, eu, Mazzaropi, De Leon, Wilson Tadei. Tá faltando alguém aqui. E tem, tu tá sabe que eu... Sabe que eu fiz uma live aqui? Eu já fiz 70 e poucas lives, né? Já ultrapassei 1 milhão de pessoas alcançadas. E fiz uma aqui com China e o Oswaldo. E aí, de surpresa, botei o Tita conversando com eles. Aí fiz o meio campo da Libertadores. Que isso, cara. Que triplé é esse, hein? Meu Deus. É. Não, e o China gosta de uma resenha. O China sabe muita história também. O China sabe todas as histórias nossas, cara. É, né? China é bom de resenha pra caramba. Aquele gauchão não tem jeito, cara. Porra. Grandes amigos que a gente faz, viu? Porque a gente... esse futebol é muito dinâmico e às vezes a gente conhece muitas pessoas muito rápido, mas quando tu tem a possibilidade de conhecer o caráter das pessoas, isso que é importante. Olha aqui, tem um de Juí aqui, o Bo, amigo mais conhecido em Juí como Pitino, vê se ele lembra. Pô, isso aí é Pitina, tempo de Pitina. Eu não lembro de onde saiu, mas era o meu apelido de moleque de 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 anos, depois que eu comecei a jogar bola, né? Eu não podia botar Pitino como nome de jogador, né? Mas era meu apelido. Muito de infância, essa turma de infância aí, com certeza, que estão assistindo a live vão lembrar, porque a gente fez muitos amigos aí nessa caminhada, nessa nossa jornada. Vou fazer o seguinte, toma uma aguinha aí, que eu vou dar um intervalinho de um minutinho só aqui. E já volto em seguidinha para a gente continuar esse papo aí. O talento da família Silveira sempre foi produzir as melhores maçãs da região. As mesmas que o Fernandinho escolhe com carinho quando vai no Zafari. É que, de uns meses para cá, a família descobriu que a mamãe tinha outros talentos. Fazer a melhor torta de maçã do mundo. A vida acontece quando você se encontra.
Esta é a Jasmine. E no trabalho ela sempre diz sim. Sim, policial pode aproveitar o SESC. Sim, barbeiro também pode. O SESC é para todos. Sim, também é para você. SESC, a força do Sistema Fê Comércio ao seu lado. Estamos de volta. Rapaz, conta para nós aí aquela história. Vocês foram campeão em Tóquio. Tu e outros dois que eu não lembro, cara. Aí vocês compraram um apartamento de cobertura, cada um, na Marcílio Dias, aqui no Menino Deus. Aí o corretor desapareceu com o dinheiro de vocês. Aí vocês entraram para os apartamentos, que a Caixa Federal, na época, deixou. Bom, no fim, vocês tiveram que entregar os apartamentos, foi isso? Ah, que tristeza, cara. Imagina, tu vem, 22 anos que tu vem, menino, aí pega uma premiação, que não é essas coisas, mas pelo menos, pô, aquela orientação que tem, vamos pensar em fazer o pé de meia para depois dos 33, 34 anos que tu jogava no máximo até naquela época. Aí, no primeiro investimento que tu vai, ó, vamos comprar um apartamento, uma cobertura para morar, financiada, uma parte financiada da a parte do dinheiro do título. Daqui a pouco, tu não consegue passar mais o apartamento para o teu nome, não, de jeito nenhum. Aí pediu ajuda de gremistas que trabalhavam na Caixa. Nos ajude, por favor. Provamos que a gente deu X de entrada, mas tinha um saldo devedor. Daqui a pouco a Caixa vem e leva teu apartamento. O cara cheio de... O nome do antigo proprietário que estava que era o dono do apartamento que estava... Estava cheio de dívida, cheio de dívida dentro do mercado. O cara tinha fugido do país, era um turco. Aí tomamos um tufo básico, né? De jogador mal orientado e início de carreira. Isso acontece muito. Acontecia muito na época. Quantas roupas tu fizesse com o costureiro Alfaiate Reis, que era o Alfaiate dos craques? Poxa, grande Reis, cara. Poxa, ele botava numa festinha, quando tinha que botar um ternozinho, ele ia lá, ia todo mundo. Ele vestia os craques mesmo. Nós íamos tudo lá botar uma beca, uma gravatinha. Eu lembro que vocês perguntavam para ele quanto é que é, e ele nunca dava o preço, ele só dizia, é um bichinho. Só que o bichinho era mil. Aí tu ia numa loja e comprava três calças com o dinheiro que ele... Que ele cobrava, é verdade ou não é? Grande Reis, cara. Ele era negociante, né? Ele queria trazer um craque pro lado dele, né? Que a gente, nós prestigiava. Ele fazia uma beca bacana, deixava bem vestido na hora de pagar, que era salgadinha, né? Que a gente sofria um pouquinho. É. E aquela história do Beto Borbolha. Beto era o Poxa, reserva era do Mazaró. Beto Borbolha, cara. Aí, em Tóquio, ele comprou aquele telefone sem fio lá em Tóquio. Ele só tinha ouvido falar no telefone sem fio, ele não conhecia. E aí, na volta, ele botou na tomada e disse que te ligou e que tu não atendia o telefone. E aí tu perguntou para ele, tá, mas tu tem a linha de telefone ou tu tem só o telefone sem fio? Ele é muito Beto Borbolha. Grande amigo, cara, poxa, um ciclo de vida assim fantástico, que ele comprou o telefone, ele chegou, ele achou que sem linha fosse usar normalmente aqui, e ficava ligando, e não funcionava, né? Sem linha, poxa, Beto Borbolha, gente boa demais, cara, pô. Para quem não sabe, foi reserva do Mazarop e era tio do Darley, né? É, exatamente, de Cristiumal, nasceu em Cristiumal, dos irmãos Borbolha, uma família tradicional, acho que tem uns 7, 8, todos jogaram futebol, zagueiro, centroavante, era uma família tradicional dos Borbolhas. Agora, essa água lá em Cristiumal, tinha alguma coisa aquela água, saiu o Beto, saiu o Darley, o Tafarel morou lá, pô, saíram três goleiros campeões lá. É verdade. O Darley e o Beto, se não me engano, deu força. Eu lembro bem quando ele chegou na base do Grêmio, o Beto ajudou ele
ele conviver dentro da categoria de base, orientar, passou umas orientações e falou que tinha um sobrinho que tinha um futuro muito grande e se tornou um grande ídolo do Grêmio. Olha aqui, o Fábio Augusto, grande Beto Borbolha, meu amigo, está aqui em Criciúmal, treinador de goleiro do Tupi de Criciúmal. Olha o Beto. Ah, que bacana, cara. Mas é tão bom, né? É tão bom ver. Vê, né, Bosco? A gente vê todos os profissionais, a gente que jogou e está vendo hoje a grande maioria de ex-jogadores que tu teve a oportunidade de entrevistar, quase todos os técnicos, todos passaram com carreiras, ótimas carreiras como jogadores e também como treinadores, a grande maioria ex-jogadores, principalmente dessa escola, desses treinadores que a gente citou anteriormente, né? E a gente vê hoje o Renato, o Cuca, nossas referências no momento como sucesso de treinador, que a gente sabe aqui no Brasil a dificuldade de se manter no topo, precisa estar sempre vencendo, né? E tu olha assim, muitos ex-jogadores de Grêmio, principalmente, que se tornaram treinadores, bacana, eu fico feliz. Porque a gente sempre conversava muito. Eu trabalhei uma historinha até com o Cuca, né? A gente ficava no mesmo quarto. E aí o Cuca... Eu vou ser treinador quando eu for... Depois que eu parar. E eu disse assim, puxa, eu também. Eu acho que eu vou ser. E o meu estilo vai ser um 4-3-3. Eu gosto de time com três atacantes, dizia ele. Eu disse, eu gosto de equilíbrio. Eu gosto do 4-4-2. Que na época eram duas plataformas de jogo bem utilizadas, mais utilizadas. Não existia muito numerologia de hoje, 3-4-2-1. Existiam as plataformas mais conhecidas, 4-3-3, estava surgindo 3-5-2 na época. E aí um dia, eu vou jogar contra você, dele falou para ti. Eu disse assim, eu quero ver se tu é fera mesmo, nós vamos nos encontrar. O dia que tu jogar comigo, tu vai jogar no 4-3-3. Eu falei para ele. Aí ele, tá bom, tu vai ver como eu não vou. Aí, eu acho que no ano de 2002, ele era treinador do Avaí, eu era treinador do Joinville. E aí, antes de começar o clássico Joinville e Avaí, que é um clássico de Santa Catarina, eu, na entrevista, o cara estava nos entrevistando um com o outro, eu falei, ó, eu quero ver se o Cuca cumpre a palavra dele, que ele falou 15 anos atrás, quando nós éramos jogadores, na concentração que ele disse que ia jogar no 4-3-3. E ele não jogava, eu tinha estudado, a gente acompanhava a forma que ele jogava no 4-4-2, no Losango. Cara, ele começou o jogo num 4-3-3, dois extremos e um atacante. Fez um gol e tirou com 20 minutos. Ele tirou e voltou, mas era só para cumprir. Mas bacana que depois deu empate, foi 1-1, nós empatamos. Eu disse, por que que não continuou no 4-3-3? Tava melhor o jogo. Daí ele disse, mas cumpriu 10, 15 anos atrás, a gente se encontrou e nos enfrentamos num clássico. E ele foi, mexeu no time dele para cumprir a palavra. O Melo aqui de... Ele é de Porto Alegre, mas está passando uns dias de Natal lá. Diga ao Reboteiro que ele foi meu vizinho na Marcílio Dias. Nós falamos há pouco que tu morasse ali. E eu só vi os colegas dele na New Look com uma certa frequência. A New Look era boate, tinha pegado... Pegado o prédio de vocês ali. É, bem perto. Aquela ali era a boate da moda, né? A New Look era... Ia... Ali dava Grenal direto, né? Já os Grenais aconteciam ali dentro da... Era confronto direto dentro da New Look. Olha aqui, ó. Olha aqui. Vamos ver aqui. O Gustavo Gemelli. Bosco, pergunta para o Bonamigo, se tu puder, o que faltou para o Inter, que acabou perdendo um Brasileirão praticamente ganho? Futebol ou personalidade? E o Grêmio precisa fazer para reverter o placar com o Palmeiras?
Bom, eu acho que aconteceu com o Inter foi um pouco de fatalidade, coisa que acontece com o futebol. Porque aqueles detalhezinhos de um... O VAR, por um lado, eu sou a favor dele vir para dar mais justiça realmente aos lances, mas o que eu vejo ainda, que a gente está um pouco gateando em termos de as pessoas que controlam o VAR no sentido de uma definição melhor de alguns lances. Mas, por outro lado, o VAR ele atrapalha um pouco alguns lances, porque quantos campeonatos foram decididos, e a gente fala muito como técnico, que a gente fala muito que o futebol é um jogo de erros. Vence quem erra, quem força o erro do adversário mais, e ele vai errar, isso é uma coisa muito, muito tem muita lógica. A gente vê muitos campeonatos decididos em cima de erros. E também erros de arbitragem, que a gente viu, posso citar o Botafogo, em 95, ganhou o campeonato com um gol de impedimento. Mas eu achei que eu estava torcendo muito pelo Abelão, que merecia essa conquista, pela personalidade dele. Eu acho que o Inter, talvez esses pontos não tenha faltado, mas do Sport, aqueles 3 pontos, talvez do Sport, que foi um jogo em que o Inter deixou de fazer em casa, tenha pesado muito dentro daquela sequência positiva do Internacional. Agora eu vejo o Grêmio tem camisa, o Grêmio tem tradição, vai jogar com o Palmeiras, evidente, está em desvantagem. Mas eu não vejo ainda essa final decidida. Eu acho que o Grêmio tem um grupo, tem um time, tem uma gestão, tem um treinador de 5 anos, Renato, 5 anos, especialista nesse tipo de competição. Não vai ser fácil, porque até a proposta do Palmeiras ter jogadores reativos, no momento do bloco baixo, eles são muito perigosos. Mas o Grêmio, ele se impõe, onde quer que seja, ele vai querer propor o jogo, ele vai querer ter o controle de jogo. Então, eu não vejo ainda essa Copa do Brasil decidida. Olha aqui, cara, os caras... Valmir Boaventura da Silva Chiba. Bosco, pergunta para o Bona como nós da Caverna Juvenil o chamava. Se ele lembra do Capanema. Sou da época do Capanema. Eu e ele fomos dispensados pelo Grêmio. Esse aqui que está falando e o Capanema. Fomos para o Esportivo e o Beto nos levou até a rodoviária numa Brasília amarela que ele tinha. Você lembra desse cara? O Capanema era um extrema que tinha lá, poxa, que tinha no Grêmio. Nosso amigo, Capanema da Caverna. Mas o outro, pô, ele tem que dizer o nome pra gente, cara. Isso faz quase 40 anos atrás, entendeu? Não, mas é legal isso, né? Os caras estão assistindo, pô, bacana, e lembram da história. Pô, a fase da caverna foi fantástica, foi fantástica. Porque o Baidecão sofria, porque o Baidecão é o seguinte, o Baidecão, ele chegava à cama, o Baideca, a cama nossa da caverna, numa cama pequenininha que cabia a gente, era uma cama quase igual ao exército, com um colchãozinho. E o Baideca, com 17 anos, eu cheguei do lado assim, eu botei 13 quilos de massa muscular, de tudo. O Baideca já era gigante com 16, 17 anos. E aí ele ficava sempre aquele pezão fora, né? Aquele pé grande de 44 fora. E os caras, quando o Baideca estava dormindo, os caras gostavam de botar... Um negocinho entre os dedos do Baideca para botar fogo ali, e ele no pé dele, era muita sacanagem, né, que existia na caverna, entendeu? Então tinha que estar esperto, cara, esperto. E os caras se mandavam, porque acendiam, tinha um nome que a gente chamava isso, foguetinho. Acendia o foguetinho e saía, daqui a pouco se acordava com o pezão pegando fogo, entendeu? Sacanagem, cara. E o Baideca ficava um bicho. O Baideca queria descobrir para pegar esses caras, né? Tu vai lembrar a história que eu vou contar aqui. Nós, eu, tu e tantos outros, nós estávamos no casamento do Baidec com a Sula, naquela igreja da Cáudio. Aí eu estou fazendo a reportagem que a Globo tinha pedido aqui para a RBS, o casamento do Baidec. Aí estou lá filmando coisa e tal, daqui a pouco vou passar o sapato da noiva para tirar um dinheirinho. E a Sula
calçava 33, uma ideia que veio no meu ouvido, Bosco, pega o meu sapato, que é 45, que dá mais dinheiro do que o sapato da sua. É bem verdade, cara. É bem verdade, cara. Depois, quando ele começou a jogar no profissional, ele se mudou para Catão Coelho, que é uma rua quase atrás do Estádio Olímpico aqui, né? Só que não tinha treino de manhã, ele acordava às 7 da manhã, ia tomar o café e voltava para o apartamento. Ao meio-dia, ele ia comer o bife da vizinha lá, que vocês chamavam, que era a cozinheira de vocês, voltava para o apartamento. Treinava às 4 da tarde, já ficava para janta o Baidec. Foi aí que ele enriqueceu, meu. O Baidec, olha, impressionante a determinação do Baidec, cara, olha, foi... Assim, tem alguns atletas que a gente usa como referência também para a gente como atleta, e ele, o crescimento dele foi absurdo, absurdo, assim, de base para profissional, a ser um jogador de seleção brasileira, né? Fantástico, e foi tudo em cima de trabalho, em cima de determinação, de treinamento. Pô, trabalho físico para a gente ganhar do Baidec era difícil demais. Ele tinha uma capacidade física fantástica. E tinha o Paulo Isidoro, que era o único que ganhava dele. Esse ganhava. E ele não deixava o Paulo Isidoro, porque antigamente o trabalho era praticamente aeróbio, mas extremamente competitivo. O treinador ficava olhando, soltava no Parque Saint-Hilaire, tinha que dar 3-4 voltas no meio do mato lá, e era competitivo, o preparador físico anotando quem chegava primeiro e tal. E o Baidec soltava na rajada, e o Paulo Isidoro era aquele keniano que saía com o pezinho, aos pouquinhos, ia buscando, passando um por um. Era um absurdo, cara. Era um absurdo. A tamanha determinação, né? De vestir a camisa, de crescer como profissional, foi sempre um exemplo positivo para nós, que a gente teve. Porque ali, né, Bosco, a gente mora numa caverna que tem 40 sonhos. 40 pessoas ali que ficam sonhando em ser um profissional vencedor. E daqui a pouco é 3, 4, 36 vão embora. Então, uma frustração muito grande, porque tu cria um sentimento de irmandade lá dentro muito grande, um sentimento de amizade muito forte e, ao mesmo tempo, de competitividade, porque mesmo que joga na mesma posição, às vezes até joga na mesma posição e todos buscando esse sonho maior. E depois, poucos vindo, né? Então, fica um sentimento no final, mesmo que você consiga, tu sente um pouquinho pelos que não conseguiram passar por esse muro, que eu falo como um desafio maior. Só para explicar para o pessoal que nos assiste, a caverna era a concentração do Júnior e daqueles que estavam chegando, que ficavam embaixo das arquibancadas do Estádio Olímpico. Hoje eu recebi uma mensagem no Facebook, um cara te mandando um grande abraço, o Júlio Espinosa, o preparador físico. Ô, Julinho Espinosa, cara, esse era um cara que comandava as maratonas no Parque Saint-Hilaire. Poxa, grande Júlio Espinosa, cara, por muito tempo que eu não vejo. Nosso grande professor, trabalhou muito tempo com o seu Enio, que dupla campeão brasileiro, grande preparador físico para a época, um cara inteligentíssimo. Nos ensinou muito, cara. Só em relação à caverna, voltar um pouquinho na caverna, o sonho nosso é... A caverna, a gente tinha duas, a caverna era mais... tinha, no máximo, uma ventilação no calor, no verão. Nós tínhamos que botar todos em janeiro e fevereiro. A gente sabe que Estádio Olímpico, o antigo Estádio Olímpico em Porto Alegre, é muito quente, aquele calor seco. E aí nós tínhamos que botar os colchões tudo... quase que na sacada, aquela que vai para... que a gente olha para fora, todo mundo dormia fora da caverna, que só tinha, no máximo, um ventilador. Quem tinha dinheiro de trazer um ventilador, não tinha ar-condicionado e nada. E a caverna do semiprofissional, aqueles atletas que começam a se destacar, era onde é que tinha um frigobar, tinha uma televisãozinha maior a cores, tinha um ar-condicionado. Então, todo mundo que ia morar era menorzinha, e ali era para aqueles atletas que... O Nelinho morou lá um tempo, quis ficar lá porque não queria sair ali do Grêmio. Tinha alguns atletas que chegavam e não tinham apartamento, moravam lá. E aqueles jogadores juniores que subiam, moravam lá na primeira temporada. Então, era
todo mundo queria ir para lá, né? Um pouco mais confortável, né? E com uma qualidade melhor, né? E às vezes a gente sofria, porque chegava lá, os caras não davam. Tinha os caras, não mexe na minha geladeira aqui, que eu deixei minha frutinha aqui, meu iogurte aqui, não toca, tu tinha que fazer a tua geladeira, porque era competitivo ali dentro também. Quem é que comeu meu iogurte? Então tinha esses atritos, às vezes, que geravam um desconforto dentro da concentração. Número um. Paulo Bonamigo, meu amigo, quero te agradecer muito. Uma hora de papo aí, direto de Belém do Pará, treinador do Remo, sucesso para ti aí. E eu vou fazer uma homenagem aí, e eu vou colocar o teu gol de novo naquele Grenal, e aí volto para me despedir de ti. Olha aí, ó. Nunca mais tu vai fazer um gol que nem esse aí. É Silvaldo, intermediária do Inter. Deu no meio. Osvaldo foi desarmado. A recuperação. Golaço, golaço, golaço! Bonamigo para o Grêmio! Tu visse? Pegasse na veia, hein? Poxa, Brusco, eu te agradeço, foi ótimo para mim reviver, ver alguns ex-companheiros aí mandando recado, ex-campeões mundiais, que a gente teve tantas alegrias juntos, alguns amigos com certeza que viram a live e talvez não pronunciaram, a gente tem muita saudade dessa época, que foi muito marcante para nós, um ciclo da nossa vida, foi um ciclo muito bacana. Hoje estamos numa idade mais madura, mas a gente pode relembrar com muito carinho. E essa sua live, para mim, foi com muita honra, muita alegria e felicidade de ter participado e ter revê-lo também, o Bosco. Muito obrigado, um abraço. Grande Paulo Bonamigo, muito obrigado, cara. Tá bom? Um beijo no teu coração, sucesso aí, meu. Valeu. Paulo Bonamigo, esse jogou muito. Toda semana um grande ídolo, toda semana uma grande personalidade do nosso esporte, do nosso futebol. Essa semana ainda vamos falar sobre os clubes, a crise que também se abateu sobre os clubes sociais e esportivos, teremos isso e muito mais. Para encerrar, então, vou fazer mais uma janelinha, mais um minutinho aqui e vamos encerrar. Todos os dias, faça sol ou faça chuva, os Nakamura se encontram para cultivar esses lindos tomates vermelhinhos. Os mesmos que a Alice nunca deixa de comprar quando vai no Zafari. E sabe por quê? Porque de uns tempos pra cá, o Paulo Roberto se revelou um pizzaiolo de mão cheia. A vida acontece quando você se encontra. Esta é a Jasmin. E no trabalho ela sempre diz sim. Sim, policial pode aproveitar o SESC. Sim, barbeiro também pode. O SESC é para todos. Sim, também é para você. SESC, a força do sistema Fê Comércio ao seu lado. Valeu, rapaziada. Valeu, meus amigos. Valeu, minhas amigas. Aí o Silvão, chegou atrasado o Silvão aí. Ó. Grande live, peguei uma parte, só vou ver o resto depois. Grande Silvão! Tá certo, pessoal? Grande abraço. Até a próxima. Obrigado.